parada, demasiado controlada, não há tempo para fazer nada. Andam que nem os loucos à procura. A sociedade está marada, demasiado controlada, não há tempo para fazer nada. Andam nos loucos à procura de uns trocos e não vêm que estão a correr aos poucos. Não para um segundo às voltas neste mundo e o seu vazio é profundo. Esquecem o amor, o perdão, a compaixão e a palavra união. Eles não têm paciência para ouvirem a razão da sua existência. É tanta a ignorância que lhes deram a beber em sua infância. Alguém como eu e como tu tem que falar, tem que alertar que Jesus veio na verdade para salvar toda esta humanidade. Muitos sofrem, muitos clamam. Eu quero ter-te, estar contigo, viver o sonho de te ter em mim. Eu quero amar-te e quero dar-te tudo o que tenho em meu coração. Essas mãos cá em cima, só pode ir ao Nosso Senhor porque Ele é digno. A indiferença dão lugar à ofensa e nem querem saber o que os outros pensam. Vivem cheios de medos, aprisionados nas redes dos pecados, onde escondem os seus segredos. Muitos sentem sozinhos, enganados por seus caminhos, repletos de flores, com tantos espinhos. Mas o diabo está lixado completamente, derrotado. Não persigo, não posso ficar calado. Muitos sofrem, muitos clamam. Eu quero. Toda a glória, Senhor, te damos nesta tarde. Glória.